quickly waited on a thin piece of paper. Would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? Canal? Pois é, hoje a primeira coisa que eu vou fazer aqui, que ó, vou lavar esses dois, eu ganhei dois lustres. Vocês acreditam que esse lustre aqui meu irmão achou no lixo? Pois é, minha filha, lá perto do trabalho dele tem uma caçamba. Aí ele gosta de pegar as coisas para poder reciclar, né? Que ele monta o jardim dele lá, então ele planta tudo quanto é vasinho, tudo quanto é coisa que ele acha, ele planta. Aí, minha filha, perto da caçamba lá do lixo, tinha esses dois lustres, estavam jogados lá. Eu fico pensando, como é que uma pessoa tem coragem de jogar esse trem fora? Porque tá tão novinho, não tem nenhum vidro quebrado. Talvez nem tava, né? Porque do jeito que tá aqui, ó, talvez nem tava usando. Mas agora eu vou tirar, vou limpar, vou lavar, vou pintar e vou deixar ali em cima do banco pra ver se o Luciano resolve colocar ele lá em cima. Que eu quero pinturar ele lá na varanda do quartinho lá. Se eu pintar e deixar ali, aí ele vai ver. O que não é visto, não é desejado, né? Aí ele vendo, aí ele vai resolver ir lá e colocar pra mim. Porque senão, minha filha, ele não vai colocar. Porque tá muito apertado esse serviço. Mas aí ele tira um ourinho e põe. Então agora eu vou tirar os vidros aqui e vou lavar ele pra não poder pintar. Os vidros, ó, sai facinho. É só abrir aqui as cretinhas aqui, que é os ganchinhos. Aí dá pra tirar os vidros inteirinhos sem quebrar. E é facinho depois. É melhor tirar o vidro, lavar e pintar sem vidro, que aí não mancha. O vidro não fica preto. Mas ele falou comigo que depois ele voltou lá, ele achou mais um. Tem mais um desse com ele lá na casa dele. Mas aí eu não sei se ele deu pro meu outro irmão, porque quando ele me deu, meu irmão também ficou doidinho com ele pra poder colocar lá na casa de um sítiozinho que ele tem. Mas aí eu já tinha prometido que ele ia me dar e acabou me dando. Mas depois eu vou ver com ele se o terceiro tá com ele ou se deu pra ele.
Agora eu vou tirar aqui, vou lavar e pintar. Mas tá bem sujo, olha. O trem que tá aqui dentro. Tem tanta coisa aqui, olha. Eu acho que é de mosquito. E tem muito. O outro chegou da escola, já tá preparadinha aqui esperando. Eu que joguei o tinha. Esperando o almoço. Jogar uno, adora jogar uno. Tá fazendo uma moranga ali. Aí eu botei ela 5 minutos na pressão pra poder adiantar meu lado. Aí sabe o que ela virou? Sopa. Virou uma sopa. Um caldo. Ah, vou botar. Eu boto com feijão, você nem vê. Toda vez que eu faço isso, você come. Aí eu vou colocar um pouquinho de requeijão. Porque o pessoal faz caldo. Caldo de moranga ou caldo de baroa. Aí coloca requeijão. Ficou uma delícia. Sabe qual te dá piririlo? Quê? Dá o quê? Piriri. Que piriri? Qual do requeijão? Não. Mas não? Piriri. É porque você acha que é, creme de leite, requeijão na comida que dá dor de barriga? É, eu não gosto nada de leite quente. Não? Não. Mas fica bom, não fica? Ah, não agrada muito. Ah, bom. Foi só uma meia colherzinha só. É. Tá pronto aí? Tá pronto. Dá uma viradinha nele. Acabei de virar. Acabou de virar? É. Aí que delícia que ficou. Isso é uma sopa? Na verdade não era pra ser sopa, caldo, né? É, virou caldo. Era pra ser moranga inteira. Mas aí derreteu. Essa daqui. Já tá, Luciano. Rindo. De que você tá rindo? Piriri. Uai, se não é piriri, eu não posso falar que é carneiro, se eu falar que é... Fala que a galera, você pintar a tarraqueta comigo. Aí eu falo, piriri, piriri é pelo menos a palavra mais agradável, né não? Agradável? É, uai. Nenhuma das duas é nada agradável, não. Uai, uai, é sim, Luciano. Não. Melhor do que falar outras, nem vou falar, Luciano. É, abafa, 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 abafa. Minha panela tá queimando, meu caldinho tá queimando ali, ó. Presta atenção aí, ó, na sua panela. Aí, coloca por ele aqui, meu filho, nem vê. Come igual, come tudo. Coloca feijão. Arroz por cima. E depois nós vamos ver. Arô não veio até agora, né? Hã? Seu prato tá aqui, ó. Tá vindo lá. Você tomou banho? Comeu tudo? Tava bom? Quer mais? Carne. Só quer? E a comida você foi comeu tudo, né? Você pega lá? Massa. Tá lá no fogão? Então não. Tomou banho? O que tem? Essa hora você não ia tomar banho essa hora? Deixa eu lá passar a camisa do seu pai que tem que sair. Vai sair aqui jogando um, não quanto de carne que o pai tá. Três! Na verdade era um branco, só que derreteu muito e virou caldo. Nosso rei tá aí, ó, aquecendo. Tava um frio, guria mesmo. Mas é. Eu e a Luciana agora nós vamos lá embaixo, nós vamos levar ração pras bitas. Ô, Luciana! Melhor voltar lá em cima e pegar o carro, uai! Não vou descer com ração nas costas. Melhor levar uns dois sacão de uma vez ou três. Ô, Luciano. Oi. Ah, o Fiesta tá aqui. Fiesta não, Focus. Não é melhor pegar o carro e levar ração, não? Ah, não. Vou levar no coisa mesmo. Vai levar nas costas? Vai levar só um hoje? Ah, vou. Não, talvez eu vou levar dois mesmo. Você tá mexendo aí? Tô. Ela tava desconectada na internet. Vamos ver se agora vai dar certo. As cão lá em cima nada tá pegando. Só pois poucas. É. Vamos ver se agora vai. É. Vai agora. Vou aproveitar que eu tô aqui, vou levar esses dois bancos. Aí, ó, tem um bom brilho também, ó. Você tava cadê? Com um bom brilho ali. Ali em cima do balcão ali, ó. Ah, é? Da prateleira. Você esqueceu de comprar ontem? Ontem? Não, eu sabia que tinha bom brilho aí. Por que você sabia que tinha bom brilho aqui? Tá, vou levar essas duas banquetas lá pra cima, tá fazendo falta. Tá até aberto. Ó, oh, você colocou esse telefone aqui? Esse telefone tá aí guardado. Nem tava lembrando.
desse telefone, você acredita? Ó, tem de tudo aqui, menina. Tem tanta coisa guardada aqui que nem você não lembra. Esse telefone aqui eu comprei da Ivoneide, veio de longe. Eu comprei, inclusive, tem até uma xícara. É. Que é antiga, eu tenho que ver onde que ela tá, que eu quero colocar na cristaleira, quando a cristaleira chegar. Nem tava lembrando desse telefone. Ele é igual aquele vermelho, aquele outro lá. É. Agora esse relógio aqui, eu vou aproveitar ele, que eu vou levar ele. Você tem que guardar aqui as outras. Esse aqui eu quero colocar ele de enfeite. Vou colocar lá onde está aquele Charlie Chaplin, que é quadrinho, sabe? Que agora pode colocar, agora não, salão que agora ninguém mexe. Isso aqui é um telefone, um relógio, um relógio antigo, né, Lúcia? É, isso é um verdadeiro relógio de corda. Você puxava a corda dele e por gravidade ele ia tocando. É? É, vai com a molinha pra lá e pra cá. Ele é de corda mesmo, olha, ele é muito legal esse telefone, ou esse relógio. Diz o Luciano que ele funciona. Funciona. Foi o... Só que a marca é só hora. Como é que chama? Que é moço que... Sou Geraldo. Sou Geraldo que me deu. Não, mas esse telefone de corda também não tem jeito, né, Luciano? Toda hora vai ter que ficar puxando a corda dele pra funcionar? Aí não dá, né? Todo dia tem que puxar, não tem? É, uma vez por dia. É. Essa gamela também eu queria subir com ela. Na verdade, eu acho que eu ia plantar suculenta nela, mas eu queria mesmo era ver se eu conseguia consertar ela. Mas eu acho que essa não tem conserto não, né? Tem muito rachado nela. Essa gamela é velha, Lu. Essa gamela deve ter uns 100 anos, sabia? Ela é lá da fazenda, ela é da fazenda antiga, né? Ela é. Você vê que nem tem essas gamelinhas com esses negocinhos assim mais, ó. Com esses trocinhos. Uhum. Mas ela dá pra fazer um arranjo bonito também de suculenta. Ô, meu filho, vamos lá. Porque a hora tá passando. Tu precisa conta não, tem um monte de coisa pra fazer. E você ainda vai BH hoje, né? Vou, daqui a pouco. Pois é, então vou. Vou tomar um banho e vou lá. Então vou. Deixa eu só tentar, só acabar com isso. Ainda vou arrancar o cacho de banana lá embaixo ainda, senão vou acabar perdendo ele. Nossa, você viu tanto banana nós vamos jogar pras cravas? Pois é. Ó, parece que vai melhor. Eu vou levar esse, sabe onde que eu vou deixar? Vou deixar lá na entrada ali, ó. Porque na hora que subir, já levo. É o Luciano descendo com o entulho. E eu subindo com o entulho. Ai, você fica bravo comigo. Mas banqueta tá fazendo falta lá em cima mesmo. Que são, elas são 5, né? E eu só botei 3 lá. Porque eu fiquei com medo de estragar tudo. Aí agora como é nós mesmo que vai ficar aqui. Só que eu tenho que pintar elas. Eu vou lá pegar outro. Já deixa aqui que na hora que subir já leva. Né, Mimi? Ô, Peru, você tá com fome? Nós já vamos aí. Sujar a roupa toda. Sujou, né? Não, sujou mais não. É? Isso é mesmo. É, essa roupa também tá suja. É. Você adora pegar um saco, né? Cagar. Eu não. Cai fora. Ai, ai. Cai fora, só. Ai, peru. Ó, menino. Vou entrar? Vamos lá. É. Nossas galinhas aqui tá cada dia comendo. Só acabando, vai. Vocês não. Vocês ficam. Vou aproveitar, vou limpar esse galinheiro. Vai. Eita, boa. Você fica. Você fica. Não sei o que, é que eu faço, sabe? Eu precisava de pegar terra, comprar terra pra mim poder fazer decapitação. Pra mim poder plantar as que eu decapitei. E eu tô precisando de fazer mais. Bolivar tá chifrando ainda, Lu? Ah, de vez em quando ele fica meio nervoso, mas não tá. Eu tô querendo pegar esse esterco que eu vou pôr no rego lá em cima. Que eu vou começar, daqui um dia eu vou plantar. Pelo menos cebolinha, salsinha, couve pra nós. Queria plantar quiabo também. Porque quiabo, 5 pés de quiabo, dá um tantão de quiabo, você acredita? É mesmo? Meu irmão tava com 5 pés de quiabo lá em casa, dizia que tá dando quiabo pros outros. Tanto quiabo que tá dando. É, eu quero plantar. Mas aí você não pode soltar as bitas, não. É, aí tem que ver, né? Como é que nós vamos fazer? Se você soltar com uma soltura que você quiser... Bom, eu quero vir cá raspar esse esterco aqui. Deve dar uns 4, 5... Saco de esterco. Bolivar, vem cá. Ó, vem.
Vem cá, Bolivar. É. Vem, Bolivar. Vem, vem ser amiguinho. Vem, amiguinho, amor, amiguinho. Amiguinho, amor, amiguinho. Vem, vem. Vem cá, vem, amiguinho. Né, Lulita? Quê? Tem que prender, tem que amarrar lá. Tem que botar um arame. Não, peraí, pô. Ficou pra trás? Tadinho. Eles vão entrar lá dentro agora. Vai mesmo. Ele entra. A Maria entrou. Sei como é que esse galo sai toda hora. Cheirinho de quê? De mato. De mato. Aí, ó, vai duas galinhas pra lá. Melhor nem deixar. Joga essa pra lá. É bom não. Aí, outra aí, ó, outra aí, ó. E a cagança? Olha lá, ele passou lá. Ah, não adianta não, uai. Toma, nós se achei. Ai, ai. Cuidado, sempre. Engraçado, não tem mato nenhum aqui. É o inverno, né? É. E as bitas não tem passado aqui. Olha lá, ó. É lá que nós temos que tampar. Acho que o facão ainda aqui, então. Pra não poder. As ali bitas. Nascendo mais bananeira. Ali é o pé de manga. Esse aqui é um pé de manga, ó. Esse aqui, ó. É. Manga palme. Caiu desse pé aí, ó. Deve ser. Ouça. Não, essa manga é o bar. Não, essa é manga palme, né, não? Não, você caiu daquele pé ali, não. Ah, esse pé aí é mango bar. É. O problema é que nesse lugar aqui, ela não vai vingar, você acha que vai? Não, mas até ela crescer, uai, pode deixar ela aí na sombra. Aqui, rapaz, um pé não, mas tem caixa de banana demais da conta aqui, pra todo lado. Dá uma olhada aqui pra ver se tem algum caixa de banana perdida por aqui, que eu não vi ainda. Pega aquele lá, tá? É, nós vamos pegar aquele lá. Aqui tem um. Tem um aí? Tem um. Ó, ali tem um, dois, três... Só aqui tem não. Quatro. É. Aqui tem quatro. Aí aqui tem cinco. Tem mais um aqui na minha cabeça, ó. É, seis. Seis. Aquele ali, sete, ó. Qual? Aí, ó. Ah, esse aqui, sete. Sete. Aquele ali, ó. Oito. Oito. Aí aqui embaixo? Oito. Oito com esse aqui. E nove com o que nós vamos pegar agora. É, então tem nove cachos. Nós vamos pegar um, vai ficar sete. Ah, quem saiu aqui, ó? Maria. Pois é, esse que é o problema aqui. O que acontece? Deixa ela, Lu. Não, mas lá tá aberta ela, ó. Ah, mas ela é princesa. Se furar o saco de silagem, acabou. Não, ela é princesa, Lu. Ela é princesa. Não, não pode furar o saco de silagem, não. Ah, mas ela vai furar. Mais um ali, ó. Nós contou ele aí. Esse aqui? Contei. Contou? Contei. Contou mesmo. Ó. Colocar umas folhas de bananeira, diz que é bom. Olha o tamanho dele. Ele é gigante. Peraí, eu passo a planta lá por causa do sol. Ai. Olha. Ele tá gigantão. Tá vendo que tá madurando? Já até bicho já comeu uma bananinha aí. Tá vendo? Esse tá gigantão. Esse nós vamos ver se nós. Esse aqui rapidinho vai amadurecer. Vai. Nós vamos levar lá pra cima, tá? Não vamos deixar na estufa, não. Na estufa preteia rapidinho. Não sei. Nós temos que cortar essa bananinha. Derrubar ela. Aí é bom que eu pego as folhas e jogo pras bitas. Problema, que ele vai cair no chão. Tá, corta ele aí primeiro. É, licença, tá? Mas sem esborrachar as bananas. Não, ele vai cair no chão, não tem jeito. Não, não aguenta segurar, não. Hã? Não, minha mão não aguenta, não. Meu braço aqui eu já não vou aguentar nem cortar esse então dia. Corta, vamos ver o que vai acontecer. A não ser que eu corte a bananeira. Então corta, que aí ameniza. Ela. Não sei, aí ela desce mais devagar, né? É. Corta ela aí. Cuidado pra você não cortar a mudinha que tá aí no pé dela. É. Bananeira é muito engraçado, né? Toda vez que dá um cacho, tem que jogar o pé no chão. É, tá difícil. É engraçado, acho tão engraçado isso. Deus é bom demais, né? Luciano tem força pra cortar um pé de bananeira e tem força pra pegar o Enzo sem sentir dor. Não, também sem sentir dor também não, né? Tá indo. Tá indo? Daqui a pouquinho já cai. Vou cortar com a mão esquerda. Caiu lá no buraco. Aqui tem um problema. Vai arrastar as bananas. Tirou bem e caiu no buraco. Aí, quebrou algumas, mas tá bom. Quebrou? Não, só uma. Onde? Só uma aqui.
Pra ajudar você pega. Um pouco por enquanto. Ai, minha mão tá escorregando. Ele vai cair. Ele vai descer. Suando com essa blusa. Vamos lá. Vai levar lá pra cima mesmo? É, lá pra lavanderia. Bufando aí. Tô pesada. Quer parar? Quero. Para só um pouquinho. Com esse cacho lá na lavanderia? Quase que meu telefone cai. Vai lá, vai, olha. Vai que isso? Vai suor aqui, ó. Você é louco? Sério? Olha aí. Nossa senhora! Vai, pra pegar um cacho de banana, você suou desse jeito? Uai, um cacho de banana, cortar bananeira, tratar das vidas. Mas que? É a minha academia, eu falo. Mas o que é que você fez aqui, pra ó. Suasse? Mais nada, Luciano, mais nada. Pegar a banana é melhor, Luciano. Sua mais. Para com essas braçadas, para com essas braçadas. Eu falei, eu prometi mesmo pra mim que eu não ia falar mais bobiça no meu canal. Só que eu não consigo. Eu não consigo. Que, Luciana? Ah, essa fruteira aqui, eu comprei uma lá em Resende Costa. Ela era só uma aqui, ó. Só essa pequena. Aí, a mãe da Grazi, a Grazi minha amiga, quis trocar comigo. Ela falou assim, ah, eu tenho uma de dois andares. Você quer trocar? Eu falei, ai, claro, né? Melhor duas do que uma. Trocar um andar por dois? Trocar um andar por dois? Aí, agora já trocou mesmo, mal sabe ela, Jorge, que você podia ter cortado só aqui. Só cortar aqui, ó, vira duas. E arrumava aqui, fazia um pezinho, virava duas. Vira mesmo, vira duas. Coitada da Dona Vera. Eu passei a perna, Dona Vera? Não passei, Dona Vera. Ela que fez a proposta. É, ela que, você que fez a proposta pra provavelmente, mim. Provavelmente. Eu não fiz a proposta. Esse aqui daquela grande atrapalhava ela. Se cortar aqui, dobrar pra fora assim, fazer tipo isso aqui, ó. É. Pra fora aqui, ó. Ó, vira, vira pezinho. Aquela vez que nós fomos lá na casa dela, eu vi essa fruteira. Eu fiquei doido, ela falou assim, quer trocar por na hora, ué. Pensei duas vezes. É, mas aposto que ela tá satisfeita com a sua lá também. Tá, porque ela mora sozinha. Né? É. Você aí, embolar esse trem tudo assim que vocês fazem, não tem lógica. Eu sabia que você ia me xingar. Ah, você é muito ruim, velho, pra poder organizar as coisas. Aí que... Ai. Por que tu não dobrou o negócio pra poder ficar fácil depois? Só peguei esse trem e chuchei dentro do banheiro. Eu tô vendo. É porque vocês também deixam o trem torrando o sol. Não, nada a ver. Ah, que nada a ver? Não. Fica é. Dias aí. Não, não foi eu que pus isso aqui não, foi você. Não, eu já deixo preparado, meu filho, pra me lavar aqui. Dessa vez não foi eu que lavei aqui não, foi você. Eu lavei duas vezes seguidas já. Me deixou embolado aí, não adianta. Não, meu filho, assim, não tava porque... embolado. Se eu deixar ela desse jeito aqui, eu quero ver quando é que você vai lavar de novo. Você não lava nunca mais. Você não desembola isso aqui. Você acha que eu não desembolo isso aí não? Não. Por que você acha que eu não desembolo? Porque você só sabe embolar. Ah, eu só sei embolar. Minha filha, olha o que você lavar, eu desembolo isso aí num minuto. Então, eu sou desemboladeira. O que você tá querendo fazer com ela agora aqui, que você tá mexendo na minha máquina? E eu vou pintar meu lustre ali, pro senhor doutor, colocar lá em cima pra mim. Você acha que eu devo pintar de preto? Ou você acha que eu devo colocar uma cor colorida, bem chamativa assim? O que você acha que eu devo colocar ali de cor? Aonde? No meu lustre. Pra você botar lá em cima. Lá no quartinho. Ah, mas eu gosto mais preto mesmo. Preto fosco. Preto? É. Preto, preto? É. Preto fosco. Ué? Sem brilho. E esse ovo? Esse ovo tava lá em casa. Meses, meses. Deve estar até com piti dentro. Deve estar. Ou pato. Deve estar podre. Ufa, vamos fazer o teste. Não. Tava não ótimo. Não, faço não. Não, aqui. Você come, não come? Eu como. Tá novinho. Ovo de pata. Não, não é de pata não. É. É de pata. Ou é ovo branco de caipirinha ou ovo branco de granja? Hã? Ovo grande. É ovo de granja? Botei numa xícara aqui. Quase que eu joguei fora. Tá novinho. Agora? Você vai comer? Uai, então eu vou botar na panela agora. É mais duro, tá? Você quer duro? É, porque ovo velho não pode ser mole, não. Ovo velho não pode ser mole? Não, por causa de salmonela. Mas é claro, porque o ovo velho... Ele salmonela. Não... Quebra a fura a gema dele. Ah. Você colocou lá fora a gema dele. Tá. Já que eu vou fritar um, você quer que eu coloque mais um? Bora. O outro você quer mole ou tudo também? O outro pode ser mais mole? Então já vai. Pera aí. Tá, vou abrir ele. Uhum.
pegar a colher de plástico, né, Grazi? Pra mim não arranhar minha frigideira. Você vai comer com pão? Com pão ou sem pão? Com pão? Então os dois tem que ser duro, ué. Com pão. Esquenta esse pão aqui, ó. Só esquentadinho. Luciana adora. Um ovo. Dois ovos. Agora vou levar pra ele. Essa geladeira tá com um problema seríssimo. Que ela tá ficando aberta. Coisinha da geladeira tá tudo aqui. É porque eu tirei pra lavar. Queria muito recuperar essa gamela. Eliane. Oi? Você viu lá do carro lá? O que que tá fazendo o carro ficar rateando um pouquinho? Vi nada. Ué, cabo bambo. Cabo de vela bambo. A pessoa, você leva na oficina, você quer trocar vela, cabo, não sei o que lá. Só apertei ele. Mas tá vendo? Era bambo. Só você olhar, né? Também você não olha. É, pois é. Você leva na oficina e você troca tudo. Aqui. Que eu não queria plantar na gamela. Eu queria fazer um desafio comigo. Pra me recuperar ela. Mas eles colaram ela aqui, tá vendo? Ó. Uhum. Colaram ela torta. Pra isso, eu vou ter que desquebrar ela. Não, quebrar. É, desquebrar. Não. Ué, você diz, não vou quebrar. Quebrar. É, vou quebrar. Quebrar. Descolar. Descolar. Desquebrar. Mesma coisa. Porque a escola era torta. Aqui, ó. Você consegue soltar ela pra mim? Porque pra colar torta assim, eu colo de novo. Uhum. Aí cê, eu preciso de uma porta. Pode serra, uhum. Tem que ser o fininho, pra me rejuntar ela todinha e passar e depois lixar. Uhum. Eu quero pôr ela novinha, eu quero pôr ela inteira. Eu vou ver se eu vou... Pode lixar dele? Eu assim. Quero ver se eu consigo, porque... Não eu... Pode ser serrar, não. Serrar não resolve. É, o estrago tá muito. É. Tá bem, Gui? Mas é... Uhum. Isso aqui não tem cupim, Luciano. Uhum. Vê pra você ver isso. Isso aqui deve ser uns 100 anos ou mais, essa gamela. Uhum. Você sabe, né? Deve ser. Se eu tenho certeza? É, porque depois você tem que saber emendar ela, ó. Um, você dois, vai desmontar ela toda? Três, quatro, cinco. Ah, tem seis, sete pedaços aqui. Tudo? Você vai desmontar tudo? Ué, eu não sei, velho. É esse pedaço que tá torto. Esse aqui só? O outro eu vou rejuntar. Esses outros aqui você vai só rejuntar? É, esse eu vou rejuntar. Precisa só aqui, ó. Só esse aqui? É, esse tá torto. Tô com medo de quebrar mais. Mas quebrar mais que já tá quebrado? Aí, aí já soltou. Peraí. Espera. Tira, vai tirando aqui, ó. Mas espera. Vai tirando, vai tirando. Espera aí. Não que você vier lá de PH, você... Ah, você não vai passar por lá, não? Aqui, ó, que também sou... Eu ia pedir você pra trazer o pó pra mim. É. Ah, não, pode ser. Tem que ser lá na serraria, eu sou Zelena. Pode lixa, tem que ser pode lixadeira. Isso aqui não pode ser serragem, não. Tá bom. Não. É? Ah, é. Tem que soltar aqui, né? Segura aqui pra mim. Nesse lugar aqui, ó. Minha mão aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí, aí. E aí? Segura aí. Nó. Quebrou aqui, ó. Martelada? Ficou mal colado, né? Muito mal colado. Que madeira é essa? Ah, não sei. Mas olha aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Você tem que tirar, ó. Tá. Viu aqui? Vi. Pode deixar. Nossa senhora, hein? O que é que eu tô caçando? Outra aqui, ó. Outra aqui, ó. Com o mesmo problema, ó. É. Nem que seja tipo, pra plantar, enfeite, eu vou fazer. Ah, não sei se é só pra enfeite, não. Vou ver se eu conseguir. Não, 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 não mas eu não ponho essas coisas de gamela. É fruta. Coisas. Coisinhas. Ah, minha tombinha vai quebrar tudo mesmo. Aqui, tá tudo bambo aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Aqui. Aqui, ó. Que bamba aqui, essa aqui, ó. Um desafio. Você quiser ter que colar de novo. Vou. Eu vou ter que juntar ela toda. Ó, oh, cadê a maquete? No lixo. Por quê? Você jogou no lixo? Tá horrível. Horrível? Tá. Aí vocês vão fazer outra? Uhum. E os meninos vão vir pra ajudar? Não sei. Não? Não sei. Misericórdia. Aí, ó. Eu não tô entendendo esse negócio de como é que fala? Pradaria?
Pradaria, você falou? Pradaria. E o que é pradaria? É um bioma. Mas o que é bioma? Você sabe? É uma mata, tia. É nada. Uma mata? É uma mata. É uma mata. Ó, aí, aqui vai ser assim. Eu vou colar essa parte aqui, que aqui vai ser o céu. Céu? É. Aí você vai pôr azul. Não sei, é. Aí, ó, isso aqui vai ser o molde da montanha, ó. Vou colar molde aqui, da ó, montanha. Que aí molde fica assim. Molde do molde. Da coxilha, que é o nome. Coxilha? Aí, é aqui, ó. Vai pôr aqui, ó. Aí, eu tenho que colar tudo. E aí vai ficar um molde assim, ó. É, da montanha, isso mesmo. Na verdade. Aí aqui embaixo, aí você vai colocar... Mato e animal. Vai ficar melhor. Na verdade, é um morro, porque não existe montanha no Brasil. É? No Brasil não tem morro, não? Montanha não existe. Não? Existe o quê? O que é isso? Tanto de coisa que nós vemos aqui em Minas Gerais. Serra, não. Serra? E o Enzo, ó, já são 12:35, eu já fiz almoço, dei almoço, nós estamos esperando o Lucas chegar no banheiro. Pra levar o Enzo no banheiro, porque o Lu foi pra BH e eu não consigo pegar o Enzo. Aí eu já liguei pro Lucas, o Lucas vai largar serviço agora e vai vir direto. E vai ganhar almoço, ele, a Isadora e o Arthur, pra te levar no banheiro. Vai. Ele vai trazer o Arthur pra mim. Ó, Aron, chega aqui só um pouquinho. Não, eu preciso registrar isso aqui. Chega aqui. Rápido. É um minuto só, Aron. Por favor. Vem aqui. Vem cá. Levanta o pescoço. Aron. Você vestiu a blusa errada, Aron. É sua. Olha o tamanho! Meu filho, e daí? Ô, Tiliana, eu guardo que essa blusa aí, hoje eu vou. Não, do Arthur não é não, toda essa é sua. Walk with me. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Say you'll go, don't make me wait. There's no need to hesitate. Let's make footprints in the sand. Let's make miracles. Let's leave the
past behind. Como é que é? Parece que o contato de celebrina. Tá mais sem frio. Ó. Quando não tem neblina, parece que tá mais frio. Mas tá frio mesmo. Tá fazendo um frio aqui fora. E o sol já tá batendo lá na montanha, lá em cima. Não, assim, há 10 minutos atrás eu tava gravando, tava escuro. Engraçado até como é que clareia de uma vez só. Tava escurão. 6 e pouquinho tava escuro, 6:10, sei lá. Engraçado é que o sol não apareceu ali ainda não. Olha lá, não tá vendo não. Porém, com certeza lá. Lá em cima já tá lá, ó. Oi. É. 4 horas da tarde. É. Pô, parecia sol de 40 graus. Parece até verão, né? Eu tava pegando roupa aqui dentro da cozinha, eu não tava aguentando o sol. Não, nessa época agora é assim, filho. É muito frio de manhã cedinho e de noite. Agora, depois das 10 até umas 3, 4 horas da tarde, é nossa, calorão queima, de rachar. Não dá pra fazer nada lá fora, de tão quente que é. É. Né? Os meninos acabou de ir embora, agora é o Arthur, né? Agora é Arthur, chama ele lá. Olá. Você já tá com essa roupa já? Você tá preparado já? Ai, meu filho. Já tô. Ó, oh, desceu o cacete já hoje. Eu estou animado? Tô animado. Ai, você não tá, não? Ainda não. Ai, tá doido, então não te dá o seu chá de ano. Acordar ainda. Hein? Acordar. Ué, direito. Tá fazendo um café pra nós? Tá bom. Só bem o dia. É. Vou levar o Arthur lá, tomar um café pra gente poder levar o Arthur lá. Vou levar ele lá. Pegar logo um desse aí, né? De quê? Papel pra quê? Para o comprei o varão hoje. Os meninos ficam tudo animados. Vai atrás hoje? Pode na frente. Oi. Comprei do Arão. O que que você comprou? Que é isso? Dinheirinho de papel. Ah, você pagou pra ele? Ele tá vendendo dinheiro pra você de papel? Me vendeu por R$6. Só vou pegar um passou de sangue aqui, ó. Deixa eu ver. Eu falei, seu pai, você tem o um dinheiro pra me arrumar? Eu te vendo. Eu falei assim, quanto que é? Aí eu fiz esse aqui. Aí eu falei com ele assim, ah, eu tenho só R$6. Eu falei, não, então você pode pegar lá, mas o menor que eu tenho lá é de 10. Aí eu vou pegar um de 100 e vamos ver o que ele vai falar. Arão fazer dinheiro papel, o pai dele, coitado. Me explica aqui, ele faz dinheiro? Ele tá fazendo dinheiro de papel. Aí quais os valores? Ah, tem valor, tem de 10, de 20, de 50 e de 100. Aí quanto que vale cada um? Não, aí me ofereceu um de 10 reais, só que eu não tinha 10. Um de 10 reais vale quanto? 10 reais, eu queria 10 reais. Quê? É, ué. É uma notinha de 10 que ele fez papel. Aí eu falei assim, ó, 10 reais não tem não, tem 6. Aí dei ele os 6 reais, aí ele falou, pode pegar lá, pai. E saiu pra cá pra ir pra escola, né? Aí eu cheguei lá, agora peguei um de 100, vamos ver que vai falar. Quem voltar da escola, ele vai falar que vai vir lá. Sou, eu falo que esse menino vai ser. Esse menino vai ser o mais esperto lá de casa, vai ser esse menino. Mais bonitinho o dinheiro, quer ver? Eu acho engraçado. Eu acho engraçado. Que o Arão, ele, lá de casa, é o que é mais parecido com a Ariana, não é? É. A Ariana também fazia cada coisa, faz essas coisinhas. É. Qual é a montagem de rir? Não, e o microfone dela de papel, você lembra que eu fazia? Não, o mais bonitinho, ela fez uma máquina fotográfica de papel. Não, e ela colou até a cordinha, o papel assim, pra poder tirar a pesca. Aí ela perguntava assim, você quer que eu tire a foto? Aí você pagava ela pra tirar a foto. Aí você tirava a foto, aí ela te entregava. Ela dava um retratinho, deixava desenhado dentro da máquina, porque dentro da máquina ela abria a máquina assim, te dava um retratinho, era mais bonitinho. Não, e o livro, né? Cantei com um livro. Dela, né? Ela fez um livro uma vez, ela era muito pequena, ela não sabia escrever, não. Né? Tinha uns 5 aninhos? Era menos de 5. Hoje eu sei que tua boca toda suja de parte de dente. Ave Maria, você quer ouvir Ave Maria? Fui levar tu na escola, minha filha. Nem dente eu escovei ainda, vou escovar agora. Tomei café, não escovei dente, não. Acabou que agora eu vou mexer com pintura. Ah, então sua boca tava era suja mesmo. Era manteiga. Era manteiga mesmo, ué. Eu tinha acabado de comer pão. Luciano foi no mercado, comprou pra mim, ó. Outro varal. Quanto custou esse varal? 119. 119? É, mas esse é mais largo que o outro um pouquinho, é maior um pouquinho. É? Porque lá tinha um mais barato lá, mas mais fino. Eu tava precisando de dois. Esse é igual o nosso, eu acho. Mesmo tamanho do nosso. É, aquele da Ariane fez um jogo, é esse até que não. Vara. Tem 6,30 m de comprimento de vara, entendeu? Enquanto o Luciano vai mexer no computador ali, vou pintar os meus dois banquinhos agora
e vou pintar um espelho ali pra ver se você coloca aí no banheiro pra mim hoje ainda. E eu preciso descer, eu tenho que ir lá na rua, numa loja de tecido. Hein? Preciso na rua, numa loja de tecido. Não pode esquecer comprar ração pra coelho e lanche pros meninos amanhã cedo, viu? Pois é. Na hora que for buscar o Arthur, a gente faz isso. O Luciano agora tá religioso. Ontem de noite ele pôs música pra tocar. Religioso, eu não era religioso. Não de demonstrar. Ah, sou, só que eu não sou fanático. Hein? Não, não é fanático, mas nem diz fanático. Agora você põe coisa, não, música. Eu sempre escuto. Só... Tem esperado este momento. Tem... Você tava cantando isso ontem? Qual que era a música? Essa música direto. Você canta pro Enzo. Essa música aqui que eu gosto de pôr de manhã cedo. Do Gonô, da Gonô. Essa música é bonita demais, não é? Hein? Vou passar verniz agora nesse... Aqui que bonitinho, olha. É um... É um espelho. É, só que ele é de cabeça pra baixo. Tá vendo esses furinhos embaixo aí? Ó. Parece que era algum ganchinho que tinha, tá vendo? É? De cortar? É, de pendurar a toalha, de alguma coisa. Toalha? Provavelmente, ele era um espelho no meio com dois ganchinhos de porta-toalha. Esse é com porta-retrato. Esse é com porta-retrato também. Tá igual aí, Chaves. Eu vou colocar ele lá no banheiro. Tem um banheiro ali que vai ser a continha certa dele. Porque lá já tem espelho. O Luciano não gosta muito de tranheira não, mas ele vai ter que aceitar. Aí eu já vou passar verniz nesses dois banquinhos. Agora o sol esquentou bem. Vou ter que tirar, esse cobertor aqui. Mas o cobertor é bom, viu, Luciano? É. 20 conto que eu paguei nisso no jubileu. Oh, eu adoro. É a mesma coisa que pegar aquele cobertor e colocar pra de manhã e de noite, ele é bom demais. Mas é. Eu tô com muita coisa pra fazer. O que que acontece? Depende, né? Tô dependendo de guardar roupa pra me poder guardar as roupas. Essa semana vai chegar. Tá tudo espalhado. Essa semana vai chegar. Aí eu fico naquela. Aí eu não sei o que que eu faço. Aí eu fico caçando serviço. Um pouquinho ali, um pouquinho cá e faz tudo. Olha, e não faz nada. Se você tá caçando serviço, eu vou te arrumar ao menos 50 pra você. Trabalho não tem não, mas serviço tem demais. Serviço tem? Tem. Tem muita coisa que eu tenho que fazer e eu fico amarrada, parece que eu tô amarrada. Não, tá não, seu serviço tá rendendo. Tá nada. Tá rendendo. Vai pintar isso aí também então, os banquinhos? Vou pintar os dois banquinhos. Que quanto você vai pôr os banquinhos? Não, é verniz. Aberniz. Só que o pincel tava sujo de preto, né? Eu não sei se vai ficar meio preto. Mas esse banco aqui também é mais claro, tá vendo? É, talvez ele vai ficar um pouco escuro. É, o verniz, mas é isso vai escurecer mesmo que eu um quero. Pouquinho. É porque ali tem... Mas ficou muito escuro. Não, mas calma, Beth. Deixa depois eu acabar de fazer o serviço, ai. É porque eu quero é mais escuro mesmo, ai. Tem que espalhar. Você misturou um pouquinho de tinta preta, é isso? O pincel tava sujo de preto. Mas aí vai ficar diferente o início do fim, entendeu o que eu tô falando? Vai, você vai, você vai ter que manter a mesma coisa, eles todos. Aí eu pego os outros, dou uma passadinha também. Porque tem três ali. Aí à noite, quando os meninos chegam, a gente quer bater papo no balcão. Aí nós ficamos brigando com o de banco. Uhum. E esses bancos é tão bom pra pôr no balcão. Depois você tem que procurar uma sombra. Você vai aguentar ficar muito tempo nesse sol, não? Não, é só uma 5 minutos de vitamina D. É, como é que tá? Tá rachando. É. Malu, mas não vai ficar tão diferente assim não, olha. Deixa eu ver. Vai você ver. O, é, esse de aqui, fato. Esse aqui eu nem passei, olha. Não vai dar diferença, não. Tá vendo? Não, não, pode continuar. Por você isso bota mesmo, a tinta preta, por isso não? Que eu queria mesmo, porque ele tava mais claro um pouquinho. Acabei de pintar todos os banquinhos, inclusive os que estavam lá na cozinha. Eu já aproveitei e dei mais outra demão, apesar que tava novo a pintura dele. O verniz que eu tinha passado. Aí, ó, o quadrinho já tá ali, já vou montar o vidro nele. E agora tô com uma panela aqui de isopor... Que eu vou plantar uma Vivian dentro desses vasos gigantes, porque eu acho que a Vivian vai ficar muito bonito com essa cor de vinho. Inclusive, daqui a pouco eu vou até lá embaixo para me ver qual que é a cor. Teve uma seguidora minha que perguntou que cor é essa. O que que eu fiz? Como o vaso ele é muito grande, eu coloquei uns isopor bem gigante aqui. Eu não gosto de colocar manta, mas eu coloquei porque esse vaso ele costuma entupir, sabe? A água costuma não sair, mas como eu coloquei isopor gigante, aí eu vou colocar essa mantinha aqui só pra a terra não descer muito. Aí agora eu vou pegar esse isopor que eu deixei cair e vou colocar aqui. Talvez eu vou ter que pegar mais isopor lá embaixo.
Porque senão eu vou gastar uns 3 carrinhos de mão pra encher esse vaso. Vou lá embaixo ver se eu pego um carrinho de terra e mais isopor, ver se tem, e já vou recolher essas vivas que estão aqui. Olha a cor delas. Aí eu já vou colocar com a raiz e tudo, eu acho que vai ficar muito bonita. Porque aqui eu quero ver se eu coloco o esterco das bitas pra me plantar alguma coisa aqui mais pra frente. Na hora que eu tiver mais folgado um pouquinho, vou pegar o carrinho de mão ali e vou ver se eu consigo subir com o carrinho de terra. Você acredita que não tenho a cor da tinta? Como essas tintas são daquelas etiquetinhas que a gente escolhe pra eles fazer mistura na hora, eu não tô achando aqui a cor exata da tinta. Só sei que ela é a base de água e tem um código aqui, olha. Vou deixar esse código aqui, ó. Brilhante base, o número é esse. Agora, a cor mesmo, qual a cor do tom do vinho, não tem. Deixa eu focar mais direitinho aqui. 504-16990, que é o código da tinta aí. Agora a cor mesmo, não achei a cor dela aqui não. Não mostra lugar nenhum. Eu vou pegar uma dessas daqui. Eu quero fazer bastante propagação dessa Vivian, que eu tenho muita sorte com ela, sabe? Porque a cor dela aqui na chácara fica muito bonita. Eu já vou levar um pouco dessa daqui então pra lá também. Terminei de fazer o replante. Ela ficou bem minúscula, né, no vaso. Porque o vaso ele é gigante. Mas é, daqui uns dias vocês vão ver na hora que ela desenvolver, que ela ficar grande, como que ela vai ficar linda nesse vaso. O que que eu fiz? Eu peguei algumas, fiz a decapitação para poder já nascer broto. Tá vendo? E já plantei, eu não esperei não. Já coloquei até a cabeça que eu decapitei aqui no lugar já. Aí, vamos ver se ela não vai ter nenhuma reação, né? Por causa do tempo, porque como eu fiz a decapitação, aí já mexe com ela. Por causa que o sol aqui, ele, durante o dia, ele tá muito quente. Mas é, essa suculenta, ela é uma suculenta que ela aguenta bastante o clima. Ela aguenta o frio. Não, é pra vocês verem. No frio, no inverno, é a hora que ela fica mais bonita. De tão linda que ela fica estressada, né? Por causa da neblina à noite e o sol durante o dia. Mas vamos lá em cima que eu quero fazer a atualização pra vocês, a do carrinho, pra vocês verem como tá gigante e bonita. Olha pra vocês verem como que a do carrinho tá gigante, olha. Tá quase tampando o carrinho, tão gigante que ela tá. Aí, na hora que aquela ficar gigantona assim, com o caule bem comprido igual tá, olha lá, quase que a gente não dá nem pra ver. Tão comprido que tá. Aí você vai ver como que aquele vaso vai realçar com essa Vivian. Porque o carrinho mesmo, olha lá, pra vocês verem, já tá quase tampando o carrinho. De tão grande que cresceu. Bonita demais, né? Por isso que eu quero fazer, eu quero encher a chácara aqui. Olha essas suculentas, como é que estão. Olha a rosa do deserto. Nem eu tinha visto que tava com essas flores. Vai abrir mais ali. Elas gostaram muito daqui, deste lugarzinho aqui. Eu tô até querendo colocar mais um... Ah, pra cá não, por causa da minha sombra. Colocar mais uma bacia aqui e plantar mais alguma das gibifloras que eu fiz a decapitação. Vou colocar por aqui. Já vou levar os bancos pra lá, que já tá tudo seco, pra não ficar muito muvucado. Já tô sentada aqui no banquinho já. Aqui, quando vocês forem comprar tinta, compra essas tinta a óleo à base de água. Nossa, é muito mais fácil para trabalhar. Aquelas que a gente usa o thinner, além do cheiro ser muito forte, demora mais para secar, aquele borra a mão da gente todinha e é horrível. Capa com o pincel. E essa não, que a gente mistura água nela, é super fácil. Ela seca mais ou menos com 30 minutos. Não dá cheiro, aquele cheiro muito forte. E na hora que você for lavar o pincel e a mão, sai tudo. É super fácil, aí não estraga, porque ela é a base de água. E é óleo, né? Vai entender isso, né? Não entendo não, mas é. É tinta óleo à base de água. Você mistura água em vez de thinner. Eu vi uma postagem da Ariana agora com a fotinha do Michael, né? É. Dia dos namorados. Eu corri aqui pra poder bater a fotinha com o Luciano. Perguntei que dia que é hoje. 13. Ele falou 13. É. Aí eu falei assim, ah, ontem foi o dia... Ele tá assim, aniversário de quem? Falei assim, ontem foi dia dos namorados.
E aí? Você nem lembrou de mim, né? Hã? Você nem lembrou de mim. Oi? Não lembrei? Uai, você lembrou? Não lembrei, não. Você me deu alguma coisa? O que você me deu? Uai, você não viu no sacota, não? Eu não. Uai, pois é. Eu não te mandei. Uai, mas... E mais uma caixa de bis, né? Aquele bis era pra mim? É, oi. Mas você falou que era pedido de namorado? Não, não falei que era pedido de namorado, não. Mas o Aron quer abrir o bis aí. Mas o Aron não é meu namorado, não, é? Uai. Mas também não te dei nada, né? Eu ia vir cá tirar uma fotinha junto com você. Você também não deu nada, não? Não. Uai, eu sei que tem que me dar, né? Eu não, uai. Que é que você tá rindo? Pelo menos você namorou? Namorei. Então tá bom, uai. Mas eu não sabia que era de todos namorar, não. Sabia, não? Não. Tô achando que era hoje. Hoje é 13. Ai, ai, 32 anos junto. Como é que vai lembrar que é dia dos namorados? É mesmo, vamos fazer 30 anos. Não lembra nem ano. No dia que nós casou? Passa batido? Vai fazer 30 anos esse ano. Vai lembrar que é dia que eles namoraram? Eu sou 30 anos de casado? É. É muito. Você me aguentando esse tempo todo, hein? Você me aguentando, né? Imagina, você é 30 anos de intolerante. É. Pensou, é muita coisa, né? É. Nossa senhora, hein? E aí, mãe, tá fazendo o quê? Lavão vazia, né? Eu vi você pegando um bis ali agora. Peguei mesmo. Aquele bis é de quem? Seu. Por causa de quê? Porque o pai te deu. Por causa de quê que ele deu? Dia dos namorados. É, eu não sabia, você nem falou, né? Nem eu sabia. Quê? Eu também não sabia. Você sabia que ontem foi dia dos namorados? Sabia. Mas vocês nem é namorado, vocês é casado? É. Mas você, ele falou comigo assim, comprou o bis e o funcionário não pegou. Falou guardado no armário, ele não falou comigo que era pra mim, não. Eu falei. É, você falou comigo que era pra mim, mãe. Eu vou. Acabei de lavar as vasilhas, lavei pros cocos, só pelas metades. Vim deitar com o seu Diquinho, fazer companhia. Que o Enzo, ele dorme pouco. Ele só dorme 10 minutos depois do almoço. É, Enzo? Você só dorme 10 minutos? Eu dormo pouco tempo. Pouco tempo? Quanto que é o seu pouco tempo? Hã? Conta aqui. Se deixar, você vai até que horas? 6. Até 6 da tarde, né? Já tá escurecendo, aí ele acorda. Aí, depois, ele fica até... De madrugada. 11 horas. Tá. Até 11 horas, né? É sério. Ah, é sério. Vou dormir 11. Ah, eu durmo 11. Você ainda fica aí. Meu celular aí, ó. Depois que eu encaixei o trem tudo aqui, que eu vi que tava bambo, o trem não tava certo assim, encaixando direitinho, não. Esse trem antigo é tão bem feito, que aqui em cima tem trava, tá vendo? Pra segurar também, ó. Cada vidro, ó, você vai enfiar um vidro aqui, nessa trava, e o outro aqui, ó. Eu não tinha visto essa trave, eu tinha colocado o vidro por cima e só fechei as garrinhas do lado. E o trem tava dando certo de jeito, não tava ficando alto. Aí depois que eu vi que tinha essa... Aí eu olhei lá dentro direitinho, esse campo tá tão preto, ó. Eu não tinha visto na hora de tirar. Quando o quê? Você já arrumou? Tá arrumado? Arrumar o quê? Você falou comigo que tava com uma boita de cabelo aqui. É esses laser que não tá funcionando. Que laser? O laser que fez aqui, ui. Uai, a Isadora. Tô querendo parar de fazer barba. Tô querendo fazer barba no primeiro dia. É. Tá, até faz parece... uma sessão de laser que é parar de fazer barba. Meu filho, quando eu fiz a sessão de laser, primeira vez, na época era muito cara, há uns anos atrás.
Aí, no meu sovaco, deu 3 sessões. Eu parei. Mas aí, eu parei porque a Ariana era mocinha. E como mocinha mais vaidosinha, né? É. Gosta das coisas. Eu falei assim, e a Ariana ia fazer virilha, sovaco, mas não sei o quê. Sovaco. Aí eu fui e falei assim, ah, vou dar preferência pra Ariana. Eu parei de fazer pra ela. Ou, oh, é sério, a Ariana era solteira. É. Até hoje, a Ariana dá manutenção. Mas, então não adianta nada, não. Então eu pediu ficar na gilete mesmo, hein? Não, Luciano, mas fica, por exemplo, o meu sovaco, eu fico uns 2 meses. Aí nasce só aqueles 2 fiozinhos assim, igual às vezes nasce. 2 nasceu aqui? É. Mas depois, que, na hora que fizer o resultado, você me fala se vai ter compensa ou não. E esse espelho aí? Aí, eu terminei de pintar o espelho, agora tem que esperar o Luciano arrumar uma vaguinha, uma brechinha ali pra poder colocar ele lá no banheiro, porque eu também quero lá na rua, que eu quero comprar uma cortina, eu vou montar o banheiro. Mas porque o Luciano está muito agarrado de serviço, né, Luciano? De direito aí ele não tá tendo muito tempo pra mexer muito nas coisinhas aqui da chácara, não. Tem que ter... Essa semana agora já vai ficar mais tranquilo um pouquinho. Então vamos lá nos beijos? É. O primeiro beijo hoje vai para Maria de Lourdes. Maria Lourdes. Ah, é porque minha mãe era Maria de Lourdes. Aí eu lembrei da minha mãe. Às vezes é Maria de Lourdes e o nome lá tá Maria Lourdes, né? Ela é a Maria de... Ah, eu não consigo falar Maria sem Lourdes. Seu Lourdes, sem seu Di. É. Ela cuidou da mãezinha dela, né? Ela tem... Quantos anos você falou que ela tem? Ela tem 74. Ela tem 74 anos, teve que cuidar da mãe dela com 90 e tantos anos, que a mãe dela deu Alzheimer, 94, né? É. Ela é filha única, a mãe dela acabou esquecendo dela, que ela era filha dela. E ela também cuida do filho, né? Que o filho também tem problemas lá especiais, que também precisa dos cuidados dela, né? Acho que ele tem 53 anos, né? A cuida dele. O Paulo, né? Pediu até pra mandar um beijo, né? Pra ele. É, quero mandar um beijo pro Paulo, né? Pra senhora e pro Paulo, Maria de Lourdes. Beijão pra senhora, pro Paulo. Que Deus te dê muita força, muita luz aí pra você estar cuidando do seu filho aí, tá? Celi Proença. Ela é de Sorocaba. Sorocaba, São Paulo. Maria de Fátima. De onde? Ela é lá de Brasília, Distrito Federal. Rosilda Aparecida. Ela é de... Eu não sei de onde que ela é. Você não notou o nome de cidade? Ela é nova seguidora. É. Ela tá amando aí assistir os vídeos, ela tá acompanhando meus vídeos. Tá tolerando nós, né? Tá. E eu gosto tanto quando chega um novo seguidor, porque é gente nova, né? Pra poder começar a acompanhar, é muito bom. Leila Moreira. É Leia, não? É Leia. A Leia. É a Leia. Não vou colocar óculos no céu. Então vai ficar a Leia, ela... É. Ela sempre deixa bastantes comentários pra mim, inclusive lá no Instagram. Ah, é? De onde que ela Eliana é? Rocha e Dariana Mayra. É. Bota de onde aí. Que ela é? Semana passada eu tive uns 5 ou 6 seguidores, hein? É? Propaganda é tá nativo, propaganda é bom, meu filho, ó. Vocês podem me seguir lá no Instagram. É, de onde que ela é? Ela é de Lagoa Formosa, em Minas Gerais. Ah, Lagoa Formosa, terra do milho. Feijão. Ué, eles falam que lá é terra do milho. Ela falou pra mim que lá é terra do feijão. Tá bom. Uai, mas lá não pode plantar milho também, não? Pode, mas... Aqui é terra do milho, do feijão, de... Aqui não, aqui é só mineiro. Aqui todo lugar que você fura, aqui só tem mineiro. É. Na nossa região. A Carla Bom. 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 É bom. Bom. É bom, Carla é bom. Ela é lá de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Dizeram que a cidade dela foi muito atingida. Foi muito afetada? Muito afetada. A sorte que ela mora no alto. Sim. Então aí não pegou a cidade dela lá. Mas ela também tem sítio. Ah, é? Tem. Só que hoje em dia ela não vai muito mais não, porque depois que o pai dela faleceu, aí teve o problema da Covid, aí teve um bom
é complicação, mas acho que eles mexem com bastante plantações lá, né? É. Lá ela falou comigo que ela mexe com abelhas. Olha, eu tenho um amigo que fabrica caixa de abelha, o Alexandre. É, Alexandre. Ele não é o Alexandre, fabrica caixa de abelha. E as caixas de abelha dele, é ele que projetou. Nossa, caixa dele. Não, não é que ele projetou, ele desenvolveu um método de fazer ela dentro do padrão com mais rapidez, né? Com mais eficiência. Pra fazer isso. Porque aquilo tem um padrão, é. Tem um, isso, pra fazer isso. Porque eu acho que não pode ter nenhuma greta, né? Não, as medidas são tudo muito certinhas. Tem um padrão, sabe? É. Tem um padrão técnico. O Alexandre é bom nisso. E lá ela tem plantação de acácia. Acácia é flor, né? Flores. E eucalipto. Eucalipto. Né? É, lá no sul dá muito, né? Essas araucárias, eucalipto, essas coisas, dá muito. É? É. Tem mais aqui pra trás? Não. Hoje não. É? E pra você, gente, que ficaram até aqui, eu quero desejar do fundo do meu coração um grande beijo. Como que a semana passou rápido, né? Nossa, a semana foi voada. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tá embaçado. Como é que é a foto? Não, eu falei com o Luciano assim, vou tirar uma fotinha aqui agora pra poder, nós se tiver, nunca tem foto, né, pra a poder colocar tem. Nas capas a do vídeo. Né, que a... Não, aí eu falei que aí eu fico assim. Olha pra cá. Aí o Luciano fica todo assim. Aí eu tô assim, não, vou fazer assim. Aí você... Não, eu fico assim, ó. Aí ele fez a última foto aí. Aí deu diferença mesmo, você viu como melhor. Ficou bem melhor, você viu, né? Como é que é? Vamos tirar a foto nós dois aqui. Vamos lá, um, dois e vamos ir? Não, peraí, não é assim que eu faço, não. Vamos. Um, dois, três e...